Fala pessoal, rapaz, essa moto começou a fazer um barulho nessa região aqui, ó, do peão, um dia atrás, tem o que, uma semana. Aí começava a estralar, quando eu forçava um pouco a moto para subir uma ladeirinha de primeira, ela dava aquelas travada. Aí eu já tenho conhecimento que era o peão. Lembrando que o kit que é com retentor, corrente muito boa, tem uma borrachinha nessas frestinhas aqui, ó. Essa é a coroa. Esse kit que é o tal do KMC Gold. Eu paguei um tempo, 5 meses atrás, foi 270 ou 80 colocado. É um kit muito bom. Eu vou estar mostrando aqui pra vocês o peão, como é que tá o estado dele. O peão é esse aqui, ó. Também na cor preta. Ele o kit como é que é aí, ó. Um tom escuro. E ele gastou bem, aguentou bem. Aguentou 5 meses. E o diferencial dessa moto é que ela gasta o primeiro peão, depois a coroa, né? A coroa já tá meia vida, mas aguenta muito tempo ainda. Como eu tô forçando muito essa moto no trecho, rodo por dia quase 300 km, ela até dura até bem, tá num gasto irregular. Eu acho que durou até muito. Só que também tem aquele detalhe, eu tava usando graxa em vez de óleo. Graxa também aumenta a vida do kit. Ó, a parte que eu falei que tava, tem umas partes meia dura, eu vou encontrar aqui, ó. Bem aqui, ó. Cadê? Essa parte que já tá bem difícil de dobrar, ó. Não tá dobrando mais, né? Eu acho que com o tempo isso aqui vai acabar comigo, que eu vou ter que acabar trocando. Só que durou até bastante tempo. Rodei com essa moto mais de 20 e poucos mil quilômetros. Lembrando que é uma moto 2018. Peguei ela de segunda mão já. Com 22 mil quilômetros rodados. Ou já tá com... Deixa eu ver aqui. Esse aqui é o que eu fiz até agora, 15 e poucos quilômetros. Com óleo, né? Já tá com 76.436. Uma moto pô, que nunca me deixou na mão. Exceto quando a bateria ria. Aí tem que trocar. Vocês veem como é que a moto tá. Tá até bonito. Pneu, boto o Rinaldi Super Street de asfalto, só que eu boto pra rodar na terra também. E aguenta. Aguenta até mais que o pneu pra off-road, que eu vejo o pessoal aqui usando. Aí eles rodam ali um pouco no asfalto, mas mais a parte de terra. E quando pega o asfalto, o pneu desgasta. Esse aqui, ó, eu botei 3 meses atrás. Ainda não chegou na marca NTWI, que é essa bem aqui, ó. Tá aqui. Deixa eu ver o que é mais visível pra vocês. Mas dá pra entender, né? O pneu aqui é bom. Rinaldi também é Super Street. Ele custa em média R$300. Varia um pouco, também pode ser que o preço reduza para 250, depende da promoção. Esse entrega que eu paguei 270 colocado. Bom, óleo que eu boto na moto é o Motul, só que como eu tô trocando muito de óleo, eu acabei de no vacilo de trocar e pegar uma marca inferior. Que o óleo não é tão bom, não é adequado. É um óleo sintético. O óleo sintético não é muito bom para moto. O semi-sintético é até indicado, né? Porque ele tem o óleo vegetal. Eu não vou dizer o que é, porque eu não tô com muita lembrança, mas que seja isso. Depois, se quiser, eu faço um vídeo especificando o tipo de óleo para cada região e para cada situação que vocês for andar. A amostra que também é novo. Esse aqui já estourou. Deu um baque dele muito feio. Acabou indo pro pau. Mas a questão é essa aí. E essa parte da corrente que eu tô preocupado. Se alguém souber como é que faz para desencravar essa bicha aqui, ó. Porque eu já passei esse trenzinho aqui, ó. Só que não resolveu, não ficou, não conseguiu destravar. Eu acho que tem alguma coisa, acho que pode ser que empenou, não sei. Mas tá servindo ainda. Já o peão, como ele é maior, começou a estralar. Não sei se tem que trocar o kit já. Mas eu vou aguentar mais um pouco aí, até o mês que vem mais ou menos, pra trocar esse negócio aí. Aí eu fiz essa gambiarra aqui pra levantar a moto. Coloquei a corda ali, ó. Desci até aqui embaixo.
ficou bom o serviço. A moto não caiu. Só parte de limpeza, né? Eu ia lavar a moto até todinha, mas não vai dar tempo não. Tem que pegar e vai sujo mesmo. Amanhã ou depois eu lavo essa moto aí. Se olha aqui o problema. Mas é isso aí, rapaziada, tamo junto. Valeu aí por quem segue o canal aí. E tamo junto.